espada está escorrendo. Volte a informação, os dois. Achar o Minicom é a nossa prioridade agora. Tá, como quiser. Ah, eu vou por aqui. Qualquer dia, Starscream. Está esperando o que, Demolish? Comece a procurar. Sim, senhor. Líder 1. Põe o plano em ação. Acho que o Megatron está ficando nervoso com o meu poder. É bom ele se cuidar. Quem sabe pode ser esta a hora de um novo líder para os Decepticons. Hã? Que é isso? Os Autobots devem estar atacando. Minicons! Conexão de força, Star Sailor! Apareçam, Autobots! Aí estão! Sou eu! Pare! Scavenger! O que que há com você? Alguém atirou em mim! O quê? Então os Autobots estão próximos. Megatron, eu acho que os Autobots não iriam atacar e se retirar. É, eles não agiriam assim. Vamos continuar a missão, mas fiquem de olhos abertos. Se virem alguma coisa normal, avisem imediatamente. Sim, sim, senhor! Cuidado com essa espada, Starscream. Como é? Eu vou me cuidar. Ah, sim, perfeito. Vamos começar a fase 2 do plano. Optimus, ouviu esse bombardeio? Foi muito perto. Sim, não há dúvida que os Decepticons estão na área. O nevoeiro está aumentando, então fiquem em contato e sigam para o ponto de encontro. Optimus! Oi! Alguém? Ai. Ah, você tá aí, Sideways? Hotshot! Eu estava imaginando quem fazia tanto barulho. Olha aí, se você voltou para nos trair de novo, não é bem-vindo. Não é culpa minha os Autobots serem tão ingênuos. Não são mais, amigo. Transformar! Boa tentativa. Transformar! Hotshot! Ah, mas é perfeito. O Optimus está bem onde eu quero. Ouviu isso? Vamos. Oh, não. Parece encrenca. Te pego, Sideways! Caramba! Ele reduziu! Pra onde ele foi? Ih, olha lá ele! Transformar! Não é o Sideways? Só você dirigiria de modo tão descuidado com esse tempo. O que foi? Ainda está fora de forma pelo Star Saber? Scavenger?
Eu te salvei da última vez, mas agora você está sozinho. Você deve ter queimado um circuito. Você não me salvou. Não precisa me agradecer. Eu não consigo ver a aniquilação de um amador por ele não ter habilidade de combate. Dá um tempo, querido. Eu consigo me virar muitíssimo bem em combate. Caramba, eu não acerto ele. Eu nunca vou saber como você chegou até aqui, mas acho que deve muita gratidão ao Optimus. Eu prevejo as suas ações, então vai ter que fazer bem... melhor. Ah, é? Prediz isso, se puder. Me avise quando terminar. Você ainda tem muito o que aprender. Cala a boca! Cala a boca! Primeiro você tem que se conhecer. Só aí terá chance de derrotar o seu oponente. Ah, que há? Chega de conversinha e vem lutar! Vamos! Não há nada que eu possa ganhar por derrotá-lo.